aqui trazendo mais vídeo pro canal. E hoje, gente, antes desse vídeo, já vão deixando seu like e se inscrevendo no canal. Lucas, filho, hoje você vai brincar de quê? Brincando com o Luke. E quem que tá te acompanhando nesse vídeo de hoje? Paulo Tavares. E Raul Gouveia Barros. Então, vamos começar a brincadeira? Como que vai ser? Explica. Vocês vão fugir do Luke pra ver se ele consegue pegar vocês? Luke, olha pra mim. Corre! Lucas, filho, agora você pegou a bolinha do Luke, né? Fala pro pessoal. Sim. Será que o Luke vai querer pegar? Oh! Vamos ver, vamos ver. Luke. Pega. Ele pegou. Agora ele não vai querer devolver. Agora bota aqui. Luke. Agora pede ele pra soltar, Lucas, filho, pra ver se ele solta a bolinha. Luke, solta. Solta. Luke, solta. Luke, solta. Ele tá deixando cair da boca. Solta, Luke. Solta, deixa. Muito bem. Quem que vai jogar a bolinha agora? Agora o Paulo vai jogar a bolinha. Luke! Vai pegar o Luke! Pega! Oh! O Luke pegou a bolinha, gente! Nossa, fica gigante! Muito bem, Luke! Muito bem! Raul! Agora é a vez do Raul jogar! Joga, Raul! Cuidado, você tá muito. Nossa Senhora! Meu Deus, o Luke já pegou a bola do Raul. Ué, minha avó chegou. Ah, vamos abrir pra vovó do Lucas Filho. Pessoal, agora cada um jogou a bola e o Luke pegou a bolinha. O que, que vocês estão brincando aí? Vocês estão medindo o tamanho do pé? Era isso mesmo? Não, estão fazendo isso. O quê? Ó, oh. Que isso, menino? O que, que vocês estavam fazendo aí? É? Eu calço 31, 32. Eu calço 33, 34. 35, 36. 35, 36. Meu Deus. Agora eu vou comparar com você. Olha, o pé dele é quase do meu tamanho. Deixa eu experimentar o seu chinelo pra ver como é que vai ficar. Vai. Eu vou experimentar o seu. Olha, pessoal, como que ele tá como que ele cresceu. Da minha mãe é quanto? 37. Caraca! Ó, mas eu tô vendo ali que o Luke tá esperando alguma coisinha. Uma bolinha. Será o que que ele tá esperando? Uma bolinha? Um abraço! Mais o que, Luke? O que você quer? O que você quer, Lucas? Pegar a gente. Será? Vamos ver. Morder. Ele quer dormir. Ah, ele quer dormir. Ou ele quer vir. Ele quer o quê? Eu me morrer. Ele tá lá na cozinha. Ah. Ele acha que ele quer dormir. Vamos chamar ele? Luke! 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 Todo mundo fala. Ai, ele voltou. Vamos brincar com ele. Luke, não é nada. Ah, enganou ele, gente. É passear. Vamos, Luke. Quer a bolinha, Luke? Luke. Será que alguém vai conseguir fazer o Luke sentar? Sim, eu. Luke. Luke, senta. Vamos vencer, Luke.
Eu já sei. Ih, vamos ver se o Raul vai conseguir. Vamos ver se o Raul vai conseguir. Vamos ver se o Lucas Filho pega a bolinha, Lucas Filho. Vamos ver se o Luke vai sentar com você. Luke, quem é Luke? Senta. Ah, meu Deus. Vem, ah. Demone. Pega, Luke. Pega a bolinha, Luke. Pega. Esse daí é bolinha, rapaz. Aí ele soltou a bolinha, ele quer que alguém joga. Ele soltou, pega lá. Pega a bolinha. Vai, Lucas Filho, joga. Vamos ver se ele pega. Vamos ver se ele pega. Ah, Luke. O quê? Ideias, ninjas. Luke, vem, Luke. A coleira. Eu sei que você gosta disso daqui, hein? A coleira. A coleira. Gente, tem uma coisa que o Luke adora, que vocês não sabem. O quê? Gelo. Alguém quer dar gelo pro Luke? Quer, quer. Vamos lá pegar. Agora rosquê. Uau. Pessoal, a gente voltou agora aqui pro nosso vídeo e a gente trouxe pro Luke um pote de gelo. Será que ele tá doido pra comer? Não, Lucas Filho, cada um vai dar um gelo. Levanta, levanta. Ele só vai ganhar se ele fizer um comando. Não é assim. Ele só vai ganhar se ele fizer um comando. Agora ele já tá comendo aqui o outro gelo que você deixou, colocou o pote no chão. Vai, cada um vai pegar um gelo. O Paulo vai pegar um gelo, o Raul vai pegar um gelo. Luke, senta. Muito bem, Luke! Ah, agora a vez do amigo. Dá um gelo, vamos ver. Se o Luke saber. Luke! Põe então dentro do pote o gelo, ué. Não é gelo. Ai, já fiz muito. Aê, terminou de comer. Vamos, deixa eu último pedaço, querido. Obrigado. Vai. Chama ele. Luke, deita. Luke, deita. Deita. Luke, mas é porque vocês estão fazendo errado o comando com ele. Ah, Lucas Filho. Vou pisar a boleta. Vai. Vai, vamos ver se ele vai ganhar outro gelo. Só se ele fizer o comando certo, vai, Lucas Filho. Duas. Duas. Olha que bloco. Vai, Lu. Duas. Duas. Ô, Lucas, se você ficar mostrando o pote, não vai querer ser. Muito bem. Deita. Muito bem, Luke. Luke, fica. Quer? É morto de cabeça levantada. Ah. Vai, pode Luke comer. Calma aí, eu vou. Muito bem. Vai, mostra uma vez. Mas aí tem que fazer o comando. Só vale a quem fazer o comando. Ah, deixa eu plantar. Senta. Senta. Ele já tá indo. Não, manda ele sentar, Raul. Senta. Ele não sentou? Senta. Será pros créditos. Senta. Tem que fazer um pros créditos agora. Aí, o Luke sentou. Muito bem, Raul.
Luke, deita. Deita, Luke. Deitar é só apontar pro chão, falar deita. Luke, deita. Pede a patinha. Dá patinha, Luke. Nossa, ele está injetado. Muito bem, Luke. Dá um gelinho ele. Muito bem. Eita, Luke, tá aproveitando o seu dia hoje, né? Vou conferir um negócio. Tá cheio de bosta. Ah, tadinho, Lucas filho. Ele tá se divertindo, olha. Ele tá ganhando muita comida. A garrafa dele tá gelada? Tá. O que mais vocês querem fazer pro Luke ganhar um gelo? O que, Lucas filho? Eu queria pular! Ele gosta de pular. Ah, ele pula. Isso mesmo, é um comando muito legal. Tá, Luke. Não, ele gosta do pote. Coloca não. No... Fica. Vamos ver se ele vai pular. Luke, pula. Uhul! Muito bem, Luke! Alguém vai querer mais fazer o pulo? Vamos ver se ele vai fazer com o pau. Você tem que ficar parado no lugar, né? Ficar andando, não. Luke, fica. Fica. E esse robô aqui? Luke, vem! Uhul! Muito bem, Luke! Ele pulou, pessoal! Na Rússia, vai querer fazer o pulo também? Ou você quer fazer outro comando? Quais comandos que tem? Ó, ele senta, dá a patinha, gira, deita e faz o morto. Ah, eu sei. Eu ia falar gira também. Lucas filho, faz o gira com o Luke. Luke, pra gira. Mostrar o Raul como é que Luke, faz. Gira. Ai, ele mordeu minha mão. Ó, olha o que eu vou fazer. Não, mas olha. Luke, pega. Legal. Esse aí funciona, mas quebra a bolinha, vai. Peraí, vamos ver se o Raul vai fazer. Vamos ver. Vai, Raul. Deixa ele terminar de comer, Raul. Peraí, Raul. Vai. Vira. Peraí que ele tá mastigando. Ele tá comendo o último pedaço da vida dele. Gira, Luke. Gira, fala. Gira, Luke. Eu falei girar, não comer. Gente, o Luke é muito sapeca, né? Vou fazer o último comando. Luke, pra ele dar, eu vou fazer um super pulo com o Luke. Um super pulo? Sim. Luke, vamos ver então, senta. Pessoal, vamos ver. Luke, senta, fica. Ele vai pegar muita velocidade. Fica, Luke. Você tem que mandar ele ficar, né, cara? Vem cá, Luke, senta. Vem aqui, ó. Senta. É isso. Luke, senta. Fica. Luke, fica. Pode ir. Ah, deu errado. Vai tentar de novo? Com o meu gelo. Meu Deus. Ele pegou o gelo no ar. Meu Deus. Sentou. O Lucas filho quer fazer o pulo com ele, não é, Lucas filho? É. Fala, Lucas filho, fica. Fica, Luke. Luke, fica. Ah, mas pode. Parabéns, Luke! Agora a nareba dele deve estar gelada. É. É, não tá. Parabéns! Lu, a gente só tem mais dois gelos. É do Casco e meu. Certo. Luke, não, certo. Eu não sei. Agora sou eu. Luke, agora certo. Vamos dar tchau aqui pro pessoal do vídeo? Sim. Vamos! Só o último
falando. Ah. Luke, senta. Fica. Fica. Deita. Vai, o super de novo. Deita. Pega. Ah, esse ele não é tão bom. Lucas Filho, vamos dar tchau aqui pro pessoal do canal? Tá. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vão deixando o seu like e se inscrevendo no canal. Tchau. Tchau. Dá tchau, Raul. Tchau. Tchau. Tchau.